O som da rebelião celestial, ecos do céu partindo-se. O céu gritou e ninguém jamais ouviu. Antes da criação da terra, uma luz desafiou o trono divino. Lúcifer, o mais brilhante dos anjos, ousou questionar o Criador. O som de sua rebelião quebrou o silêncio eterno. Milhares de anjos seguiram seu chamado, e o paraíso nunca mais foi o mesmo. Alguns sussurros dizem que esse som ainda ecoa, escondido nos templos antigos, nas montanhas esquecidas e até no coração da humanidade. Se você algum dia ouvir algo que arrepia até os ossos, não é o vento, é o eco da rebelião celestial.